Olá, unicórnios! Olá, unicórnios! Tudo bem com vocês? E hoje estou aqui para fazer mais um vídeo. E hoje eu vou jogar esse joguinho Tom Skitter. Não, Tom Esquia. E gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Eu já tô com a gatinha, então, né? Eu tenho outro. Ai, mesmo, tenho esse aqui. Não, mas tô falando aí que eu tenho outro. Ai, mesmo, tem um baú. Aqui, tá, eu tenho 24 diamantes porque eu não posso gastar mais 5. Tô gostando, hein? Não, comercial não. Só? Por causa do comercial, eu tenho mais. Tá, agora eu tenho skits. Cadê? Eu tenho... Né? Vou explicar 15 diamantes, não. Então, vamos lá. Go! Oh, tchau, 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 tchau. Peguei. Tô muito longe, né? Não tem nada não, ficou em segundo. Né, gente? Não! Eu me risquei. Toda hora. Isso não, vamos mudar. Isso é muito bom. Tá aí o martelo, vou fazer mais coisas. Eu completei tudo. Então, vamos lá. Go! Sai da frente! Não! Por quê? Eu tava indo tão bem. Sempre vem alguma coisa e me atrapalha. Tá, gente, vamos aqui que eu vou mostrar a vocês que eu tenho uma gatinha. Eu não tenho Tom, né? Mas eu tenho a gatinha. Por que eu tenho Tom, Alan? Por que você não tem o Tom? Eles são casais. Por que você não baixa o Tom? Gente, por que eu não abaixo o Tom? Porque eu já tenho muito aplicativo. E se eu abaixar também, vai dar... Como é que se fala aqueles negocinhos? Que fica travando o celular. Então, né, gente? Desculpa, eu não vou abaixar o Tom agora. Vou abaixar... Depois eu vou desabaixar alguns jogos pra poder abaixar o Tom. Afinal, não tem muito jogo. Carregando. A bichinha da minha gatinha.
cá, gatinha, você tá com muita fome. Porque mais nunca, gente, eu vim aqui. Gatinha, bichinha. Comprar fruta pra ela. Ela tem que comer. Aqui tem que comer. Ih, poção. Os T3, eu só tenho 2 diamantes.